Com o início do ano letivo das escolas públicas de Santa Maria, associações e instituições se mobilizaram para arrecadar materiais escolares para estudantes carentes. Na campanha do Léo Clube Dores, são 8 pontos de arrecadação para você efetuar sua doação. Já na Associação Espírita Bossa Nova, as doações podem ser feitas por Pix ou entrando em contato para combinar a entrega dos materiais. Já na ação da Mocidade Independente Dores, são 3 pontos de arrecadação disponíveis para a entrega dos materiais. Outros locais também aderiram à ideia. No projeto de arrecadação da Causo Mais, as doações são recebidas em todos os prédios da empresa. Na campanha, eles se comprometem em dobrar as doações que forem recebidas. Toda doação que for recebida aqui na Causo Assistencial, a Causo se compromete em dobrar as doações e doar para uma instituição. Os locais ainda não foram decididos, porque a gente está fazendo até uma votação, está pedindo para o pessoal dizer quais as instituições que estão mais carentes, que têm necessidade, então não está decidido ainda. Mas assim que ficar decidido, a gente vai estar comunicando para onde vão as doações aí. Na Universidade Franciscana, os materiais podem ser entregues no Conjunto 1 e no Conjunto 3 dos prédios da instituição, conforme explica um dos organizadores da iniciativa, professor Clândio Marques. Sabendo também que as famílias, né, hoje estão passando por problemas, que principalmente por causa da pandemia, então surgiu essa ideia, né, antes das nossas férias, né, surgiu a ideia de, gente, ó, temos que fazer algo, né, em prol da educação. É um projeto em que a gente vai dar um up, né, para essa gurizada, que hoje deve estar com retorno, assim, querendo retornar às aulas presenciais de uma maneira incrível.